Chegamos ao 18º domingo do tempo comum e nós continuamos caminhando com o Evangelho de São Lucas. E ele traz hoje uma situação que acontecia no tempo de Jesus e acontece hoje. O que que acontecia? A Galileia era a região da melhor terra em Israel, né? Aquela planície de Esdrelon era o grande celeiro do trigo, né? E era abundância, havia abundância naquela região. Outras regiões de montanha só tinha ovelha, cabra, mas na planície de Esdrelon tinha fartura, mas tinha muita pobreza. Então, um contraste de colheitas generosas, mas o pão não chegava na mesa dos pobres. Então Jesus conta uma parábola que tinha um homem rico e naquele ano deu uma colheita maravilhosa. E aí o que ele fez? Ele perguntou para ele mesmo, o que eu vou fazer? Claro que os camponeses ali em volta também, que trabalhavam e tudo, falavam, vixe, deu muito trigo esse ano. O que vai fazer? Será que vai melhorar para nós? Mas o homem falou assim, ih, tanto trigo que deu, o que eu faço? O meu celeiro não vai caber. Ah, já sei, eu vou derrubar esse celeiro, fazer um celeiro bem grande, que vai caber o trigo e mais alguma coisa. E depois? Bom, depois, agora eu vou ter tanto que eu vou fazer assim, ó, descansa, come, bebe e desfruta de uma vida boa, você não precisa mais trabalhar. E Jesus diz na parábola, né, falando em nome de Deus, né, insensato, louco, essa noite vão chegar para pedir a tua alma. E o que você vai fazer com tudo isso? Então, o que Jesus coloca é a insensatez da cobiça, a insensatez de acumular os bens e só pensar em si mesmo. Não é porque teve boa colheita que diminuiu a pobreza, que diminuiu a fome. Na manhã de hoje eu ainda vi a notícia de Minas Gerais, que o café, as carnes, a soja, que a exportação deu um lucro 70 vezes maior. 70 vezes maior e o volume exportado foi menor, quer dizer, disparou o preço das commodities. Então, quem vendeu, enricou. Mas o que a gente está vendo? 33 milhões de brasileiros passando fome. Se a gente produz e não resolve o problema da fome, do emprego. Então Jesus chama isso de insensatez. Né? A gente pensa, né, diz o Evangelho, quem acumula tudo isso, para Deus é alguma coisa? Não, para Deus não é. Para Deus ele vai ouvir o grito do pobre. E a gente tem que pensar uma coisa diferente. A nossa sociedade oferece de tudo. Você quer consumir o que precisa, o que não precisa, tem, para quem tem dinheiro. Mas ao mesmo tempo que aumenta a oferta de consumo, aumenta aqueles que não podem comprar, que não podem ter nem o essencial para sobreviver. Então, esse é um tipo de sociedade. Caminha para o buraco, né? Que não tem horizonte, não tem saída, não tem espaço para generosidade, para partilha, para pensar diferente, que a produção tem que, em primeiro lugar, né, salvar a fome do povo. A campanha da Fraternidade do próximo ano é sobre a fome. E é isso que o Evangelho de hoje nos convida, o que nós podemos fazer para que
nossa capacidade de produzir tanto reverta para a mesa daqueles que necessitam e não para acumular, insensato quem acumula para si, mas não acumula para Deus. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.